Talking about specific cooperation projects, uh, electric vehicles is a big one. Brazil is now the largest Chinese EV export destination, and the Chinese approach is increasingly becoming made in Brazil for Brazil. BYD setting up a shop in uh, Bahia state, the Great Wall Motor setting up a factory in the state of Sao Paulo. How do you see these Chinese-Brazilian partnerships contributing to the reindustrialization plan and the green transition plan that you set for Brazil? Eu acho, eu acho extraordinário e trabalho muito para que isso aconteça. Eu, essa semana, fiquei muito feliz, porque eu fiquei sabendo que a BID, na Bahia, ela vai ter 20 mil funcionários. Ela vai produzir carros de bateria para exportar para outros países. E isso é muito importante para um país do tamanho do Brasil. Isso é muito importante porque as outras indústrias automobilísticas que tem no Brasil vão ser motivadas também a fazer grandes investimentos para que o mundo se transforme mais competitivo. Hoje eu recebi uma boa notícia: o Brasil, esse mês, bateu recorde de produção de automóveis. Ora, isso é um começo muito importante. Então, se a gente puder fortalecer essa relação China e Brasil. E aqui tiver mais indústria produzindo para exportar, trazendo tecnologia, produzindo bateria, discutindo, sabe, a questão espacial. Se a gente estiver discutindo inteligência artificial, sabe, é tudo muito maravilhoso para o Brasil, para a China e para o mundo. Porque o Brasil tem interesse em compartilhar o seu crescimento com os países vizinhos. Yeah, there are so many specific projects uh, that is good for the climate, something that is very dear to your heart. Um, for example, the uh, Chinese state grid's uh, Bella Mountain project that is an ultra high voltage power transmission system, transmitting electricity from the Brazilian north that is rich of uh, hydropower to the south. China has a similar program, you know, transforming and transmitting electricity from the west to the east. I see a lot of parallels in our two countries. bem a China a China tem participado muito ativamente na transição energética que nós estamos fazendo e isso é muito importante é muito importante porque o Brasil tem uma oportunidade histórica poucos países do mundo têm a possibilidade de produzir sabe, energia renovável como o Brasil tem e aí os chineses têm dado uma contribuição muito grande. Tem participado ativamente das licitações públicas, tem ganho muitas licitações e tem feito muitos investimentos. É isso que eu acho extraordinário na relação China-Brasil.